Põe no ar. O sargento e quatro familiares morreram ainda no local da batida. O acidente foi na MG-050, em Capitólio. Uma viatura da própria Polícia Militar e o carro de passeio se envolveram na batida. A Polícia Militar informou que o sargento Emerson dos Santos Oliveira era de Barão de Cocais e viajava com a esposa, filha, pai e mãe. Segundo testemunhas, a pista estava molhada no momento do acidente. Três militares que viajavam na viatura da PM tiveram ferimentos leves. O veículo de passeio teve da traseira até o banco de passageiros atingido e ficou completamente destruído. Segundo a polícia, Emerson Oliveira era um dos militares mais conhecidos em Barão de Cocais, na região central de Minas. Em 2017, ele chegou a ser homenageado pela Câmara Municipal pelo combate contra o tráfico de drogas.